Media Gamer, aonde você encontra tudo em jogos em mídia digital. Link na descrição. Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje, galera, trazendo pra vocês mais um vídeo de Ark, galera. Estamos eu e o personagem? Não, estamos eu no menu principal do Ark, aonde eu vou ensinar pra vocês, como eu havia prometido, né? Fazer o sistema de como hostear um server a partir de um PC comum, aquele PC que você tem em casa, que você joga na Steam, tá? Como assim, Metralha? Então quer dizer então, que se eu tiver Ark na Steam eu consigo hostear? Não, calma lá, vamos devagar. Vocês têm aquele sistema de Play Anywhere, onde vocês jogam em qualquer lugar, o sistema do Ark de outros jogos, que você vai conseguir estar jogando de boa. Como seria isso? Você vai logar a sua conta. Eu acho que todo mundo que tem um Windows 10, todo mundo que loga no Windows 10, sabe que tem um sistema de você baixar o app da Xbox Live, onde você vai baixar esse app e vai conectar a sua conta que você joga no Xbox para estar interagindo com os amigos, até mesmo convidando para um grupo, trocando uma ideia e de repente até alguns jogos, né? Vocês já tiveram a oportunidade de testar e fazer o Play Anywhere no Windows 10. Vocês já jogaram, com certeza. Mas agora eu vou ensinar vocês como que faz. É o seguinte, eu tô aqui com a conta Tio Metralha, tá? Vocês podem ver aqui no canto superior, aonde está escrito Tio Metralha. Eu tenho a outra conta Metralha Gamer, sim, a outra conta Metralha Gamer, aonde o que que eu fiz? Eu loguei com essa conta Tio Metralha no app da Xbox Live, tá? E vim aqui em host local e vou configurar da forma que eu quero. Ele já tá pré-configurado. Então, eu vou colocar dificuldade dos dinos. Todo mundo tá perguntando, Metralha, como que faz para colocar os dinos 150 a mais? Então vocês vão colocar 30 noves aqui. Sim, 30 noves. Vocês vão colocar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 32, 33, 34, 35. Pronto, 35. Aí você dá Enter. A partir do momento que você deu Enter, ele vai ficar mil, blá, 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 um monte de coisa. Aí vocês vão configurando aqui, que eu acho que vocês já estão carecas de saber a forma de vocês estarem configurando aqui, tá? Configura multiplayer de thumb, essas coisas, um monte de coisa aqui. Vocês configuram tudo que vocês precisam. Advanced, configura também se é PVP, se é PVE, o que que deve ser, o que não deve ser e tal. Beleza, depois que você configurou tudo que vocês querem, tá? No caso, show Creative Mode, você desabilita, senão vai ficar Creative Mode, todo mundo vai poder acessar o Creative, tá? Pelo menos eu não fiz o teste, mas eu acho que sim, deve dar pra fazer. Depois que vocês fizeram tudo que vocês fizeram, as pré-configurações, tá? No caso aqui, por exemplo, eu não quero que fique PVP. Aí você coloca aqui, ó, PVP Mode, você ativou PVP, PVE no caso. Alguns engrames que você não quer que vá, no caso, por exemplo, não quero que vá a cela de Bronto. Vamos ver, Bronto. Eu tenho que achar aqui, esse é o problema, né? Sadre, Tiranossauro, Sadre. Vamos lá. Eu tenho que achar a cela específica, porque é o seguinte, galera. Strike. Por que que eu tô falando da cela de Bronto em específico? Porque a cela de Bronto, ela acaba fazendo com o quê? Com que tudo dê problema no servidor. Lag, a porra toda. Neguinho parece que tem prazer, né, em farmar de Bronto. Eu vou farmar de Bronto. Dá nada não. O servidor não aguenta. O servidor é de boa. Mas o servidor cai, cara. Cai. Então eu vou aqui, vou achar o servidor. Ou servidor não. A cela de Bronto. Sadler Mamute. Cadê, cara? Sadler. Seria bom se desse pra gente escrever, né? Megalodon, Rhino, vai ser bem pra baixo. Filacoleo, eu vou achar aqui, cara, tem que ser devagar. Alossauro Sadre, tal, Protodono, pronto. Você clicou em cima, galera, você, ó, deu dois cliques, é desativa, ó. Ela não vai ter a cela de Bronto, sim. Deixa eu ver aqui também, eu quero a plataforma, né? No caso, a plataforma de Bronto também, para não ter problema. Porque se tiver a plataforma de Bronto, você tá ligado, né? Ó, Bronto's plataforma, pronto. Já tá desativado, vocês podem ver que ele ficou... Aí não tem como aparecer mais esses bichos. Aí eu quero hostear
um T-Center, Ragnarok. Vou colocar o Ragnarok, que é o mais pedido. Aí você vem aqui e coloca, ó, RUM dedicado server? Não. Host dedicado server? Não. Vocês colocam RUM dedicado server, galera. Vocês vão colocar aqui, ó. Porque se você colocar host não dedicado, vai ser aquela sessão não dedicada de play. Vocês vão colocar RUM no dedicado, coloca uma senha aqui, se você quiser que, por exemplo, ninguém entre, entre apenas um amigo seu. Vocês vão colocar o nome do server aqui, ó, Metallic Gamer e tal. Aí você coloca aqui, ó, 20x. Um exemplo, 20x. Coloca uma senha aqui, no caso, como não vai aparecer, eu posso estar mudando a senha, ó. Vou colocar aqui, deixa eu mudar a senha. Beleza, coloquei uma senha e accept. Pronto. O que vai acontecer? Automaticamente ele vai carregar o Ragnarok, vai começar a carregar o mapa, tá? E depois que ele carregar o mapa, ele demora um pouco, tá? Por quê? Porque ele tem que carregar todos os sistemas do mapa, ele tem que carregar muita coisa aqui, galera. Então, não é tão simples assim, demora um pouco. Depois que ele carregar tudo, aí vai ser possível você dar join. Lembra aquele sisteminha de você ir no perfil da pessoa, dar join no perfil da pessoa e entrar na sessão da pessoa? Esse é o sistema antigo de entrar em servidores do Ark. Lembra quando eu fazia isso daí no passado? Então, é o mesmo sistema. Vocês vão dar join no meu servidor, dar join no Tio Metralha. Logicamente que tem que ADD o Tio Metralha. Depois que ADD o Tio Metralha, vocês vão dar join e entrar e ser feliz. Eu não sei qual a quantidade máxima de players. Eu não sei quantos players vão conseguir tá dando join. Mas eu sei que é muito, cara. Teve uma vez que eu... Chegou a ter 38 players online. Eu acho que deve ser uns 50 que a gente consegue. Então vamos lá, cara. Metal, você vai manter esse servidor de Ragnarok? Não acredito, é sério? Cara, então não sei. Porque o sistema da Nitrado é fácil, que você não precisa ter um PC ligado 24 horas. Agora aqui não. Olha lá, tá vendo? Pronto. Aí aqui, ó, é o sistema de manager. Aí ele tá fazendo as informações dos NPCs, quantos NPCs estão, quantos estão hibernando, né, no caso sistema de hibernação. Deixa eu ver o que mais aqui, ó, admin manager, que no caso é para mim tá convidando, mandando algumas mensagens, quicando, dando banho, assim por diante, cara. Deixa eu dar um close aqui. Pronto. Aí, por exemplo, pessoa vai dar join, vai aparecer o nome da pessoa aqui. E assim por diante. Entendeu? Não tem erro, não tem chabu, é fácil demais, tá? Ó, dedicado serve, tio metralha e tal. Você vai conseguir entrar aqui de boa. Então isso daí é uma forma de você estar hosteando o servidor pelo PC, a partir do PC, né? Logicamente que vai ter a internet que você vai estar utilizando, vai ter energia que você vai estar gastando. Então, quer dizer, nada é de graça, né, mano? Mas isso daí é uma forma secundária de não estar pagando pela Nitrado. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de deixar aquele like, aquele favorito, se inscrever no canal Tio Metralha. Tamo junto, é nóis.